Olá pessoal do canal do Cícero e da Madalena, nossa querida amiga e irmã Lourdes, sua família. Nós estamos aqui hoje em Ipuyuna mais uma vez. Estamos na casa da nossa querida amiga, que eu esqueci o nome, Sueli, a mãe do Dudu e da Vitória. E ali ao fundo tem uma filha dela que eu conheci hoje e mais uma amiga de família. É isso? Isso. Então nós estamos aqui cumprindo um propósito que eu e Madalena já temos, agraciados hoje pela grande amizade dessas pessoas que têm entrado em contato conosco, e estamos trazendo mais um pouco de, eu vou dizer, ajuda, usar essa palavra, é uma ajuda de coração para a família da Sueli. E vou agora tirar aqui do carro. Dessa vez, Sueli, a bênção veio até aqui, tá, para tua filha lá também, vai ter coisa, tá? Bom. Eu vou passar para você, tá bem pesadinho. Não, muito obrigado, Deus abençoe. Não tem que agradecer para mim só, não, tem que agradecer para eles também. Dá um muito obrigado lá para eles, tá? Muito obrigada, eu fico muito feliz de estar recebendo essa ajuda, né? Graças a Deus. É, em primeiro lugar, né, falar mais uma vez só um pouquinho da minha história, porque eu não posso falar muito, senão vai ficar muito grande. Sou uma ex-dependente química, uma ex-alcoólatra, e hoje eu tenho a graça de levantar de manhã cedo e agradecer a Deus mais uma oportunidade, um dia de vida. Porque tem muita gente que fala assim, não é fácil, sabe? Mas não é impossível, basta a gente querer, tá? É, eu tô o irmão Cícero, a irmã Madalena vai vir, a gente vai fazer uma entrevista e eu vou contar, tá? Irmã Lourdes, muito obrigado, que Deus abençoe, que nunca de faltar, viu? Vem pra você. E muito obrigado, Madalena, que Deus abençoe, por sempre lembrar de nós, tá bom? Deus abençoe. Não há de quê?